quando eu passava para cá, tentando alcançar este sítio, um jovem psicólogo ou estudante de psicologia se acercou a mim e me disse: Paulo, como eu não vou poder falar a ti, te perguntar de público, eu te pergunto agora. Tu pode dizer alguma coisa sobre a importância de los estudos de psicologia para a educação, para a prática educativa? E eu lhe digo: sim, João. E agora eu me acordo desta pergunta. Mira, depende da importância da psicologia na prática educativa. Depende como também da sociologia, da antropologia, da filosofia. Depende de como nós outros manejamos a própria compreensão de lo que é a psicologia e de la tarefa de la psicologia. E esta importância, quando percebemos a psicologia não em termos mecanicistas, essa é uma música. E, sobretudo também quando não entendemos a psicologia psicologisticamente. Eu quero dizer com isso o seguinte: quando não intentamos reduzir toda a realidade humana, por exemplo, à psicologia. Quer dizer, então, se jovem, vamos encontrar uma explicação psicológica para explicar. Se não jovem, vamos encontrar outra explicação psicológica. E neste caso seria incluso da psicologia de Papá del Cielo. Não? E isto não resolve. Isto não tem a ver. Mas, na medida em que uno compreende a psicologia, incluso, melhor, na medida em que a psicologia tenta compreender os seres humanos, não, em suas relações dialécticas, contraditórias com o mundo concreto, na medida em que, como psicólogo, eu me preocupo não somente com o ser humano em si, pelo me preocupo com a relação que o ser humano estabelece com os outros em um certo contexto, que a sua vez é histórico, social, econômico, e na medida em que eu entendo, que eu sobretudo procurando compreender as relações que se dão em lo concreto, eu intento descobrir o que há de escondido que pode explicar as coisas que estão claras. Porque é muito interessante observar que não sempre as coisas que estão claras explicam meu comportamento. Quer dizer, o que explica muito mais meu comportamento é o que está exatamente escondido a nível de subconsciente ou a nível de ideologia, como quer que chamemos. Então, eu diria que o rol que um psicólogo tem uma contribuição enorme a dar à prática docente, seja ela uma prática docente formal, dentro do sistema normal de educação, ou seja ela prática docente desenvolvida informalmente neste tipo de trabalho que chamamos de modo general de educação popular, por exemplo. Isto é, uma tentativa, não, de compreender certas razões de ser da mesma compreensão que tenho do mundo. Isto é, como é que o que é que, em certo momento, me hace compreender as coisas de uma certa forma. Eu creio que o psicólogo
por ele mesmo não poderia jamais estar alejado de uma compreensão em torno do processo de conhecer. E nisto Pichon tem muito que ver. Eu diria mais humildemente, eu tenho muito que ver com Pichon. E, quer dizer, para mim, o processo de ensinar e o processo de aprender são, sobretudo, processos de produção de saber, de processos de produção de conhecimento e não de transferência de conhecimento. E isto é, para mim, fundamental do ponto de vista da del aporte que o psicólogo ou a psicóloga pode dar também ao educador. E é por isto, por exemplo, que às vezes alguns analistas de meu trabalho ficam um tanto confusos, porque não sabem, sobretudo os europeus. Hoje em dia se acalmaram mais, mas há alguns anos havia uma preocupação enorme dos europeus que me estudavam em saber, afinal, que coisa eu era. Não? Se era um psicólogo, se era um antropólogo, se era um sociólogo, se era um filósofo. Que coisa eu era. E eu me acordo que um dia um brasileiro que fazia seu doutoramento em Alemanha, e disse a um grupo de professores que discutiam em um seminário que qual seria minha etiqueta. Se diz em espanhol etiqueta. E o brasileiro lhes disse: eu creio que seria melhor que vocês olvidaram a tentativa de classificar Paulo Freire e tentar compreendê-lo. não perderiam tempo. Então, estudem. E depois vocês talvez descubram que, em certo sentido, ele é tudo isto. Não? Precisamente porque me parece muito difícil pensar. Não? Pensar teoricamente, na prática educativa, sim, ele é auxílio dele. Porque, no fundo, eu estou convencido que lá. A educação não é uma ciência, não é? Ela não tem autonomia epistemológica. Pero ela se serve das ciências. O educador, no fundo, tem que ter uma postura científica do ponto de vista da rigorosidade necessária com a qual ele ou ela tem que se acercar do objeto de seu pensamento e de sua ação. Aí, indudavelmente, ele é educador, sobretudo ele é pedagogo, um pouco mais que ele é educador mesmo. E para isso ele tem que servir sua eia, do aporte das diferentes ciências. Eu diria, então, para terminar, não para terminar minha manhã com vocês, para terminar estas considerações, que se eu posso dar uma sugerência aos jovens que assim, as jovens psicologia, seria exatamente esta, a de deixar a ilusão de que é possível explicar o mundo com a psicologia. E a segunda sugerência seria a de descobrir as coisas que podem ser explicadas por a psicologia. Agora, pode que talvez um de vocês haja uma outra pergunta de aqui, cerquita de mim, que eu escute. La digo siempre. Yo estuve escuchando, después de verme escucharlas, y tenía una inquietud. Porque se habló mucho del intelectual y del trabajo intelectual relacionado con la educación popular. Y creo que al estar en un ámbito universitario, como que es importante también como rediscutir ese tema, ¿no? Y a mí se me ocurría pensar de que se podría dividir en dos niveles. Por un lado, lo que es la realidad hoy del intelectual. Como decía usted, bueno, nos preparan para ser intelectuales y sabemos hacer eso. Y no otra cosa y tenemos que aprovechar eso. Pero hasta qué punto también esta disociación que se da
entre lo intelectual y el trabajo manual. No está favorecida por una ideología dominante, claro, y apoyada por un sistema educativo. Claro. Entonces, ¿cómo poder transformar eso dentro del sistema educativo? Y cómo la universidad poder también tener en cuenta que nos, de que los estudiantes no son solo cabezas, y que también de alguna manera tienda a resolver esa disociación. Yo creo que sería interesante hacer una síntesis de la pregunta de él a través del teléfono. Yo no sé si yo dijera por el micrófono que tu inquietud se centra en la cuestión de en la formación nuestra, ¿no? Y la falta en nuestra formación de la relación entre teoría y práctica. No sé si esto sintetizaría tu inquietud. Isto é, no fundo, é a dicotomia entre teoria e prática. Olha, mira, eu estou totalmente de acordo contigo, e incluso a mim me preocupa também saber, e é muito dialético, somente dialecticamente é possível pensar em contestar o que tu planteias. Em uma posição mecanicista, é inviável. A mim me preocupa muito, se eu tudo hoje, por exemplo, que eu tenho hoje a responsabilidade em mis manos de comandar um sistema público de educação em uma cidade de 12 milhões de habitantes. Então, eu não sei como estou aqui de pé. A responsabilidade é tão grande que dá para dar susto mesmo. Putz, eu añadiria alguma coisa a mais a lo que tu has dicho. Yo estoy cierto de que si uno piensa un poco teóricamente los sistemas educacionales nuestros, ¿no?, de América Latina, sin excepción, ¿no?, yo creo, hasta en Cuba, con más ventajas que nosotros todos, ¿no? Pero hasta allá. E se nós outros miramos os sistemas educacionais de América Latina para quedar humildemente solamente em América Latina e nos perguntamos que enfermidades, não me gusta esta palavra, não, pero não, me faltou outra hora, que enfermidades encontraríamos, que no fundo não são enfermidades, não, em nos sistemas nossos. Eu empezaria subrayando esta que tu planteaste, a dicotomia entre prática e teoria. Uma dicotomia que tem que ver imediatamente com uma compreensão mecanicista de lo que é ensinar e de lo que é aprender. E aí, então, Pichon, por exemplo, eu me associaria a Pichon, e ele como psicólogo, e eu como mais como pensador, e eu me associaria a Pichon em América Latina e a outros mais, e a outras, para exatamente fazer a crítica a esta compreensão que eu chamei, que implica em lo que eu chamei em Pedagogia del Oprimido de educação bancária, não? Quer dizer, esta ensinar se reduz a transferir, nem sequer transferir a compreensão precisa do conteúdo ou do objeto, pelo a transferir o conceito, transferir o perfil do conceito agotado de conteúdo del conteúdo. Eu não sei se estou claro. Uma coisa eu garantizo, não é um discurso cantinfliano este. É muito dialético. Então, esta dicotomia de prática e teoria tem a ver com esta concepção mecânica do acto de ensinar, do acto de aprender,
como se não deveram ser produção de saber, produção de conhecimento. Uma segunda dicotomia, que me parece importante em nossos sistemas educacionais, é exatamente esta de ensinar e aprender. Quer dizer, há uma dicotomia entre nós outros, precisamente porque nos falta, por N razões de natureza ideológica, a compreensão processual da produção do saber, do conhecimento, produção social, não? De que há, em que há uma dimensão individual, obviamente. E, então, dicotomizamos ensinar, é como se ao ensinar eu não tivesse nada a ver com aprender. E é como se ao aprender, os educandos nada tivessem que ver com ensinar. É como se ao ensinar o educador não aprendera primeiro a ensinar. Entende? Quer dizer, eu primeiro aprendo para depois ensinar. E é muito dialético, porque eu não aprendo sem ensinar. Quer dizer, para que eu aprenda a ensinar, eu tenho que ensinar. Pero eu tenho que ensinar aberto a aprender a ensinar. Não, senão, não. Não. E, por exemplo, a hora antes de vir para cá, uma jovem curiosa, não, e nesse sentido que a mim me gusta, e me indagava: Paulo, como tu lidas com essa questão dele? Tu eres como se fueras um cantante famoso. E, no fundo, eu sou um pouco isto, porque sou um educador, todos nós outros somos um pouco gente de palco. Mira, um educador se afirma, ou uma educadora, na medida em que vive bem, su palquidá. Não sei se você pode dizer isso. Su palquidá. Quer dizer, é exatamente como um ser que se move no palco, que é educador, é também artista. Quer dizer, eu não quero dizer aos vocês que eu vivo em casa infernando a beleza de minha mulher com um espelho para saber se a mano deve quedar assim ou se assim. Não, não hago nada disso. Estas coisas são hechas e aprendidas em cada momento. Pelo que não pode, a que não pode escapar o educador é esta dimensão de como se move com seu próprio corpo e como quase canta ao falar. Quer dizer, isto é uma verdade. E quanto mais sabemos isto e compreendemos isto, tanto mais podemos nos comunicar. Os homens e as mulheres da comunicação em TV, rádio, sabem fazer isto também. Melhor, às vezes melhor. Pero, voltando a esta segunda dicotomia, a dicotomia entre aprender e ensinar. Separamos realmente em momentos distintos. E por esta razão pensamos em capacitar os ensinantes sem que percebam jamais que para ensinar há que aprender. Porque também há que aprender o conteúdo que ensina. Então, separar estes dois momentos de um solo processo é uma loucura. Mas há uma terceira dicotomia nos sistemas nossos, e tu vês como estão todas interrelacionadas, que é a dicotomia entre ensinar, nesse sentido anterior, não? Ensinar o conhecimento já existente e produzir o conhecimento a um não existente. Esta dicotomia há-se los diabolos dentro das universidades,
por exemplo, a separação entre pesquisa e docência. E há universidades, não sei se lá de vocês, há universidades que incluso prestigiam os homens e as mulheres de laboratório e desprestigiam os que ensinam como eu. Os que ensinam como eu são vistos como não produtivos, não produtores de conhecimento. E os que pesquisam são vistos como gente de escola. O que eu queria dizer é que esta é uma concepção, pelo, eu não digo infantil para não ofender os ninhos. Esta é uma concepção profundamente ingênua de lo que és ensinar. Mire, não é possível ensinar sem pesquisar. A diferença que há, por exemplo, será que eu nunca pesquisei cosíssima nenhuma para dizer as coisas que eu estou dizendo aqui? Seria inviável. A diferença era a seguinte, é que eu realmente nunca fui ao campo com papéis, com registros. Eu pensei, eu me indaguei em face da realidade, eu a tomei como objeto, e existe que os pesquisadores têm que ser também, somente que por causa de certos procedimentos específicos, eles têm que ter procedimentos que eu necessariamente não uso ao fazer isto. Pelo que é inviável é pensar que uma real docência, isto é outra coisa, uma real docência não tem nada a ver com investigação, com pesquisa. Ela é todo isto, a docência real. Agora, o que não tem mesmo nada a ver com uma produção de conhecimento é a docência que se hace simplesmente através dos discursos verbalistas que describem os conceitos de los objetos. Esta docência também é mala em qualquer sítio do mundo. Pero la dicotomia teórica entre pesquisar e ensinar é inviável. Ela é inexistente. Cientificamente não é possível ser isso. Sin embargo, estamos assim. Estamos fazendo esta separação muito indefinida entre ensinar lo que já se conhece hoje. Por exemplo, tu ensinas psicologia e tu das classes sobre N temas dentro de programa general. E estes temas de que tu hablas, sobre que tu hablas, são temas que constituem hoje o conhecimento atual, de aí a necessidade que nós outros temos de estar nos atualizando, não sempre. Pero tu hablas, tu ensinas objetos de conhecimento que estão realmente hoje conhecidos. Pero precisamente porque a ciência, em primeiro lugar, é um fenômeno humano. A ciência não caiu do céu como regalo. A ciência é obra nossa. A ciência, por ele, é histórica e, por ele, tem historicidade. Isso significa que não há conhecimento absoluto e que todo conhecimento novo não é outra coisa senão a superação de conhecimento que antes foi novo e quedou velho. E todo conhecimento novo já nasce à espera de sua superação. Este caráter não concluído da produção científica me parece. A mim me encanta, há alguns científicos. Isto molesta, não? A mim me encanta esta certidumbre que eu tenho de que os conhecimentos atuais não serão
necessariamente os mesmos no ano próximo, por exemplo. Pelo que estamos fazendo nas escolas, mal, é ensinar a los alunos os conhecimentos existentes, pero sem nenhuma preocupação com os para ele. Mire, eu não estou também pensando que pudéssemos ter em todos os estudantes produtores do conhecimento que todavia não existe. Isto é uma obra social, incluso. Pero, para mim, uma das coisas malas, terríveis, em tratamento destas dicotomias, quer dizer, não em tratamento para superá-las, mas na vivência destas dicotomias, está em que, ensinando os conhecimentos que já existem, nós outros, pelo através de uma metodologia de pura transferência do conceito do objeto que ensinamos, sim a preocupação pichoniana da produção do conhecimento, o que passa é que estamos castrando os alunos e a nós outros de uma das qualidades indispensáveis para a produção do conhecimento e uma das características centrais do homem e da mulher como bichos, como animais que somos, que é a curiosidade. Isto é, provavelmente, uma das coisas mais grandes de nós outros não é solamente a curiosidade, pelo foi e está sendo a capacidade que aprendemos historicamente de desarrollar a curiosidade e de usufruir o que se pode fazer por la curiosidade. Provavelmente, por exemplo, os árboles também devem ser curiosos. E seus movimentos, o movimento do corpo do árbol à procura do sol, implica uma curiosidade indudável e implica um saber. Nós outros, os homens e as mulheres, somos muito arrogantes quando pensamos que os árboles não sabem, somente que sabem diferentemente de nós outros. Provavelmente, por exemplo, este árbol que está aí, com sol demasiado, não sabe que sabe e não sabe que não sabe. Talvez seja esta a grande diferença nossa, de nós outros para eles. Nós sabemos que sabemos e sabemos que não sabemos. E a curiosidade associada, obviamente, à la prática, associada à la acción, a necessidade como forjadora de la curiosidade. O fenômeno do conhecimento é nesse sentido, profundamente biológico também. Quer dizer, há uma dimensão biológica do conhecimento que é indudável. Quer dizer, a necessidade de comer, isso que os homens e as mulheres primeiros de há alguns anos procuraram, pesquisaram, desenvolveram sua curiosidade para encontrar caminhos mais eficientes. E a história da ciência tem a ver com isso. De como é que nós outros entendemos melhor o mundo em que estamos para nos servir melhor dele. De vez em quando, estamos a perder o mundo, não? Em lugar de nos servir dele. Então, o uso, a vivência destas dicotomias matam a curiosidade em nós outros e a criatividade. E é interessante observar como, para mim, um dos grandes problemas que estamos tendo agora, no fim do siglo, com o alto desenvolvimento tecnológico, e agora, no café da manhã, conversávamos sobre isso, cada vez mais está quedando espaço pequeno, muito pequeno, para curiosidade e criatividade. E algumas minorias que produzem conhecimento lejos das grandes massas e produzem conhecimento a serviço
de unas minorías que comandan el mundo, desde el punto de vista del poder económico, político, militar, estas minorías son las únicas casas que están dando, se dando al lujo de pensar creativamente, de indagar y de desarrollar su curiosidad. Ellas pensan curiosamente precisamente para que las mayorías no pensen. E há que pelear contra isto. Eu creio que a grande luta nossa é esta, e no fundo isto é a luta por a liberdade, a níveis completamente diferentes e absolutamente necessários. Então, tu vês que há todavia outras dicotomias, mas eu quero com estas três, não? Tu poderias dizer a outra dicotomia terrível entre nós outros, é a dicotomia entre autoridade e liberdade também, e no processo de escolaridade. Por exemplo, como a autoridade se alerra da liberdade, como em certas circunstâncias a autoridade se torna autoritária e, por lo tanto, já não é autoridade, como as liberdades não podem ser libertadas porque estão aplastadas por a autoridade que quedou autoritária, ou como, às vezes, as liberdades deixam de ser libertadas porque se tornaram licenciosas, e ao se tornar licenciosas, a autoridade em relação com elas também desapareceu. Quer dizer, no fundo, estamos tratando mal. Eu não sei como isto passa entre vocês. Em Brasil, isto é um problema muito sério. Este problema da compreensão crítica, dialética, não da autoridade em si, não da liberdade em si, pelo, diria em linguagem pichoniano, o vínculo entre as duas entidades, que no fundo somos nós outros. Isto é um problema muito sério de natureza política e com repercussões partidárias muito grandes. Agora, mira como tu questão, é mais pergunta, como tu questão me provocou. Eu agora já não estou mais tímido. E eu já abri demasiado por causa de tu questão. Me gostaria de dizer algo mais. Provavelmente há uma mente mecânica e não histórica. Não? Para uma mentalidade mecânica, não dialética, a resposta para ti seria a seguinte: mientras não hagamos a transformação radical da sociedade, olvida-te de isto e sigue tu vida. E quando a sociedade esteja radicalmente cambiada, vuelve a um encontro como este e pergunta que eu te digo. Isto é a historicidade completa. Não tem nada a ver com as coisas que nós outros vivimos. O processo de câmbio, não há novidoso, se diz, não há novo, novidade que não se constituja em la viejez. E la viejez solo é viejez, la viejez não é viejez solamente por la idade cronológica. Entende? Isto é outra coisa que às vezes não entende. Tu me miras assim, dizendo, poxa, isto é a própria história, porque tu eres uma ninha. Pelo que passa que um dia eu tive tua idade. Que coisa formidável. E magnudo é que um dia tengas minha idade. Isto é formidável para ti, porque chegar a 67 anos como eu, andado como ando, esbelto, cheio de ganas de vida, amoroso. E uma
das coisas que temos que fazer não é realmente esperar que a sociedade se transforme, porque senão não se transforma. Se uma espera, ela não se transforma. Tem que fazer. E é isso. Metendo-nos no processo, na intimidade mesma do processo, como movimento, descobrir os caminhos para ir testemunhando coisas contrárias a isso. E, por exemplo, seria formidável se essa faculdade e outras dimensões da universidade foram intentando, não, experiências em que a compreensão do acto de ensinar e do acto de aprender deixara de ser esta coisa mecanicista que é, preponderantemente, passar a ser um processo de produção de saber.